Olá! Nesta semana, as sessões plenárias foram retomadas. E com essa retomada, os parlamentares aprovaram a criação de 10 frentes parlamentares e a constituição de 2 comissões especiais. As frentes parlamentares irão tratar dos temas defesa dos animais, do esporte, da pessoa com deficiência, da educação, do ambiente e sustentabilidade, do agronegócio, do empreendedorismo, da segurança pública e defesa às cotas raciais para concursos públicos do Magistério Municipal. Ainda, Frente Parlamentar de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Já as comissões irão tratar de desburocratização e da defesa da integralidade de turnos na educação. Em sessão extraordinária, os vereadores aprovaram um projeto de resolução legislativa que altera o funcionamento da casa e também o horário das sessões plenárias. De acordo com a nova resolução, o funcionamento da Câmara passa a ser de segunda a quinta-feira, das 8 da manhã às 6 da tarde e nas sextas-feiras, das 7:30 da manhã à 1:30 da tarde. As sessões plenárias ordinárias passam a acontecer às terças e às quintas-feiras, às 5 da tarde. Essas mudanças valem durante a vigência das bandeiras amarela, laranja e vermelha. Também nesta semana, 3 comissões permanentes deram início aos trabalhos: a Comissão de Constituição e Justiça, a Comissão de Políticas Públicas e a Comissão de Educação, Cultura e Lazer debateram sobre formas eficazes de atuação durante a pandemia. Confira mais detalhes sobre essas reuniões no site da Câmara. O resultado final do processo seletivo para estagiar aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria foi divulgado. No site da Câmara, que é o www.câmara-sm.rs.gov.br, é possível acompanhar a classificação dos candidatos. Os melhores classificados serão chamados para entrar em exercício conforme a necessidade do Parlamento Municipal. No dia 24 de fevereiro, o Executivo Municipal e órgãos de segurança estiveram aqui na Câmara para tratar do combate do Covid-19. O prefeito municipal, Jorge Possobon, fez uma prestação de contas do enfrentamento ao vírus desde fevereiro de 2020 e destacou que, neste momento, Santa Maria está com os maiores índices de ocupação das UTIs desde o início da pandemia, com mais de 80% dos leitos ocupados. Em função da bandeira preta, que representa risco altíssimo para o coronavírus, a Câmara estará fechada do dia 1º de março a 7 de março, realizando sistema de home office, então trabalho remoto. Mas as sessões plenárias continuarão acontecendo. Nas terças e nas quintas-feiras, às 5 da tarde, vão acontecer de forma remota e serão transmitidas pela TV Câmara, aqui no canal 18.2 da TV Aberta. Mas você pode continuar se comunicando conosco pelas redes sociais e pelo site da Câmara. TV Câmara, a tela da cidadania.